mestre Botavara e o Botapica. É verdade, mestre? É. Eu vou com o cajadão aqui e tu bota pica, picadura neles. Você chamou? Algum problema, Junker? Que eu nem sabia. É, show de bola. Oh! Cara? Só mais uma missão. Depois bom dia, camarada. Não cuidem uns dos outros quando for a hora. Eu vou mudar, no próximo comercial vai ser só 90 segundos, porque o que eu queria fazer o Twitch não faz, vagabundo. 5, 4, 3, 2, 1. Oi? Pode ser. Os adversários estão atacando. Quero apertar o botão! Ó, o Reaper à direita com o Junk. O Reaper tá à direita ainda, tá? Isso. Aprimorando sua força. Bom, vai dormir. Olha o Reaper dele, ó. Olha o Reaper lá. Semelhante, vagabundo. Já voltamos dos nossos comerciais. Volta um pouquinho, Junk. Por favor. Tranquilo. Chegando aí já. Boa. Como é que tá a cura aí, pessoal? Tá boa? É, eu faleci. Eu lutei pra não morrer e esse pneu me pegou, hein? Aí fodeu. Pegou no ar. Eu não sei se esse tanque aqui ele é. Ah, ai meu Deus! Ah não, gente, errou. Eu acho que errou aí. Ai. Ai! Ah, desculpa. Me atrapalhando os controles. Tô pra frente deles. Ah, oh, droga. Ah, puxa o bispo, chega lá. Meu Deus. Ih, fodeu. Preguiça de caminhar com a chica aqui. Ainda bem que foi um soldado que tinha. Ih, fodeu, agora sim. Calma. Isso aí, pau no cu do governo, boião. Isso aí. Segurando aí com tudo. Oh, boa. Vamos lá, mais um pouquinho. Aí por trás aqui, ó. Ai. Cara, eu tava do lado do pneu, cara. O cara não quis me pegar. Já tem ult. Cheguei no ponto.
É a Mercy aqui. Mercy DPS. Só pegar que tá purpada. Toma um soco nos... Toco nos corno. É, se não purpar a Mercy ali, ela incomoda um pouco. Bota a torretinha, Barbado. Bota a torretinha. Bota a torretinha. Ai. Zero bastião. Agora ele vai bastião. Sofrer o baixo. Toma, botei. Voltou. Ah, vai dar super certo, vai. E... Ai, meu Deus. É que deu mesmo. Tem gente no ponto. Tem gente no ponto. Tá o Junk comigo aqui. Isso! Precisou. E aí? Pau no cu do governo, levamos! Zero eu falei morte. Que a gente ia ter. Zero. Eu zero também? Morte. Eu também. Meu Deus. O Jack comeu tanto, encheu o rabo de ovo ali, né? Jogando da partida. Tava até...